Conexão Arte. A bateria é confeccionada com 10 latinhas. São as 10 tampas, as 10 bocas de baixo, as bocas da latinha, as partes de cima da latinha, onde tem um lacre, são 10 peças daquela para fazer, confeccionar a bateria. Então as latinhas são reciclagens que eu cato nas caçambinhas que ficam, né, nas calçadas, e também compro latinhas dos catadores que moram na rua para ajudar também, uma forma de contribuir e ajudá-lo a aliviar um pouco o sofrimento deles. Olha só, o artesanato é uma coisa que tem que ser feita com calma, com paciência. Não pode ter ambição no coração do ser humano. A pessoa que faz o artesanato tem que fazer por amor, né? E se ele fizer por ambição, o trabalho não vai sair bem feito, o acabamento não fica bem, entendeu? Ele não vai se sentir satisfeito nem feliz pelo dinheiro que ele está ganhando, por maior que seja a quantidade de dinheiro, o preço, por mais alto que seja, ele nunca vai estar satisfeito. Então tem que ter uma coisa assim que faça ele sentir amor pelo que ele está fazendo.